Bom dia! E hoje está a turma reunida aqui. Tem todo tipo de moto e marca de Big Trail. Hoje o rolê vai ser grande, começando aqui pelo Cumbuco, com a intenção de ir até o Paracuru. Só off-road massa. Vamos embora! A gente tem aí uma GS 1250, uma TAG 1200 e as demais. Opa, cuidado aqui! E as demais TAG 900. E a galera aí hoje reunida. TAG 1200, TAG 900, BMW 250, TAG 900 e a GS 800. A turma tá de peso hoje aqui.
Olha esse visual. Muito massa. A galera toda brincando nas dunas. Reno, Billy, Ed Gleison, Thiago, Bruno, Cristiano e Léo, o nome dos caras. Reduz o DCT no manual e pau na máquina.
Oh, suspensão boa. A brincadeira começou a ficar divertida, olha aí. Olha o tamanho. Caralho. Aqui a areia é bem fofa mesmo. Olha o tamanho dessa duna, meu irmão. É muito alto, viu?